não sei quem foi o, o inscrito que me fez uma pergunta relacionada a se morar no interior seria a solução para os nossos problemas, né? para os problemas daquelas pessoas que gostam de ser mais pacatos, mais tranquilos. Eu não lembro que, que conteúdo foi que ele perguntou e nem quem era. Eu, quando eu li aquela pergunta, eu demorei ali um, uns 4, 5 dias pensando se de fato Seria a solução para os problemas das pessoas tal, mas aí eu comecei a, a fazer umas análises aqui na minha cabeça e hoje decidi então trazer a minha resposta. Bom, primeiro ponto que eu quero frisar é o porquê que o, que o interior costuma segurar um pouco aquela cultura mais tradicional, né? Eu diria assim, um pouco mais tradicional, é, não é aquela patifaria do, do mundo moderno. Deixando claro que não é todo interior que é assim, que, é, que mantém a sua cultura antiga, né? Tem interiores que já são mais desenvolvidos, então a questão é um pouco mais ampla. Bom, uh, quando a gente está falando de interior, interior mesmo, cidadezinha pequena, né? longe da capital, longe de cidades grandes, né? rodeada ali por fazenda, por milharal, trico, essas coisas, é, são poucas pessoas que moram naquele local. Não se tem muito trabalho. Obviamente, não se tem muita atração, né? não tem assim: é, balada, não tem bar, não tem futebol. Normalmente não tem também uma, uma internet muito boa, né? não tem atrações. Né? Então isso não chama atenção de pessoas que querem esse tipo de coisa, né? pessoas que querem bagunça, pessoas que querem é, continuar sendo escandalosas. Não tem. É, é, como cometer crimes nesses lugares, aquelas pessoas que querem cometer crimes, né? Até tem como cometer, mas não vale muito a pena, é melhor fazer isso num lugar onde dá mais dinheiro, segundo os bandidos, né? Então, uh, é bom que se deixe claro que esses locais mantêm a sua cultura, mantêm a sua tradição, não é porque eles são fortes, eles expulsam aqueles que têm, que têm interesse em, em, em destruir a sua cultura. Não, não é isso. É porque a cidade não se desenvolve o bastante para chamar a atenção de vagabundo. É simples. Ah, aqueles que nascem ali dentro, por nascerem no mundo moderno e terem acesso à internet, e terem acesso a outros tipos de meio de comunicação, essas pessoas, elas vão, mais cedo ou mais tarde, conhecer as badernas do mundo moderno. Hum? Elas vão conhecer mais cedo ou mais tarde. Estou é, dizendo da nova geração, da garotada. Então, ele vai ver que não tem emprego, ou se tem é emprego pesado, né? não tem ali mulher, né? muita mulher não tem atrações, então ele vai migrar para onde? Para a cidade grande. Na cidade grande ele acaba de se matar. Né? Lá, lá tem, de né? certa forma, mais emprego, tem mais atrações, tem os vícios modernos, e pronto, é lá que ele precisa chamar a atenção e é lá que ele vai ficar. Para que, que ele vai voltar para o interior? Ele vai chamar a atenção de quem? Ele vai comprar uma moto, vai colocar um escapo barulhento, um som na mala, uh, vai sair bêbado na rua, vai chama, chamar a atenção de quem na cidade pequena? De boi, de, boi, de vaca, de burro, de cavalo? Não. Ele prefere para cidade grande porque lá está é, as grandes atrações as que, ele, que ele gosta. Né? Então, se você olhar por esse lado, fazer uma análise bem bem cruazinho, assim, bem por cima, sim, o, o interior, do interior mesmo, ele é um lugar mais pacato. Agora, se você é um cara que ainda precisa de emprego, não vai emprego para você também. Se você é um cara que já está montado, já tá. Já fez o sofá de meia? Trabalha com investimento? Pode ser. Pode ser que você vai pra lá, não vai ter atração, não vai ter nada, vai ter, vai ter badernas, vai, o máximo vai ter é, é vizinho fofoqueiro xerecando a sua vida, querendo saber quem você é, de onde você veio, o que come, onde dorme. Né? Não pode deixar eles, eles, eles crescerem, porque daqui a pouco eles estão se metendo na sua vida, tá? E nós temos que entender também que não tem hospital, se você precisar. Né? Uh, Para você chegar nesses locais. Tô falando de interior mesmo, né? Precisa de um, um meio de locomoção até melhor. Né? Agora, se nós estamos falando de interior já mais desenvolvido, por exemplo, como é a minha cidade, que tem quase 300 mil pessoas, é tão igual a São Paulo, por exemplo. Essa não é mais bagunçada porque ela não é maior. Só por isso, porque ela tem as mesmas, os mesmos problemas que, que a capital e, e a capital paulista uh, encontram no dia a dia, tem aqui também. É o um interior, por. por... Localização, não é nem por situação, porque é uma cidade média, né? Média para grande. Né? Não tem, obviamente, as grandes eh, grandes investimentos que, a, que capitais como Rio, São Paulo, Brasília, Porto Alegre têm, mas tem ali as suas atrações. Né? É, é grande, é, tem mãe solteira para todo lado, tem moleque abandonado para todo lado, tem bandido para todo lado. Então tem os mesmos problemas. Né? Se você quer um interior para você. Passa. Você tem que buscar o interior do interior. Só que eu digo, lá tem os seus probleminhas também. Você precisa saber como lidar com esses probleminhas. Entende? Então, a, aqui na minha cidade tem todo tipo de, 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 de malaco que tem nas, nas capitais aí do Brasil afora. Entendeu? Não é diferente. Não é diferente. É, são locais que, por terem atrações para essas pessoas, vai forrar de gente. Não, não é, se surpreenda vem pessoas do interior para a sua cidade média porque vai vir né vai vir a é bem comum você já encontrar por exemplo no interior cidadezinhas do interior zadroguinhos é, malaquinhos né que vão ficar ali só até o tempo de criança. só criar só dá o tempo de criada o que acontece quando ele criança? ele vou e vai para a capital vai para cidade ali do, dos arredores ali que tem as atrações que ele quer para ele aprontar, para ele fazer o, as patifarias que ele que ele gosta de fazer né Aí, quando dá errado, quando ele toma no rabo mesmo, o que, que ele faz? Ele volta pro interior. Por quê? Porque lá tá o papai, lá tá a mamãe, lá tá os parentes. Quando ele faz algo de errado mais grave, por exemplo, comete um crime, onde é que ele vai se esconder? No interior, de onde ele veio. Por quê? Porque é mais longe, é mais difícil, o acesso à comunicação não é tão tão rápido como é na capital onde ele cometeu o crime. Então ele vai ficar por ali. Aí, tá lá você morando no interior. Com uma boa casa, um bom carro. É, bem desenvolvido, bem tranquilo, bem pacato Aparece um vagabundo fugido né? Aí o vagabundo olha para você e vê que você é uma fonte de renda Boa Pronto, está instalado o seu problema Então, eu quero que você entenda que não importa Para onde você vá Você tem que estar preparado para a guerra todo momento Todo momento Todo momento Tem gente que fala ah, eu vou Comprar uma chácara para mim, uma fazendinha, um sítio né? O sítio já é para os mais engenheirados. Né? Vou ficar de boa. Não, não é para você ficar de boa. É para você se preparar mesmo. aonde é que você for, você tem que se preparar. Tem que ter arma de fogo. Tem que saber o terreno que você se encontra. Precisa saber algumas técnicas de sobrevivência. Tá? Então, é, é, não é tão simples. Não é só comprar uma casinha, vender a sua casa na cidade grande, ir pro interior e tá tudo resolvido. Não é assim. Tem mais problemas aí pra você resolver. Tá? Sim, é. Você deve estar pensando, porra, mas que merda, hein? Eu só quero paz. Ah, é? Se quer paz, prepare te para a guerra. Dá um mudou. Desde que o mundo é o mundo, é assim. Todos aqueles que querem um paz têm que guerrear a vida inteira. Como diz Sun Tzu na arte da guerra, né? O verdadeiro objetivo da guerra é a paz. É. Você está de boa no seu canto. Aqui, na boa, tranquilão. De repente, chega um sujeito e começa a lhe indicar. Você quer paz, você não quer problema. Por isso que você não, não começou a briga, foi ele. escutar o carro de som aí, né? É, é. É comum. Enfim. Quando não é a moto, é essa merda aí. Uh, então você quer paz. Tá tranquilinho no seu cantinho ali. De repente o cidadão vem para cima. Ele declarou guerra. Ele já declarou guerra. Não adianta você levantar uma bandeirinha branca e dizer, olha, estou em paz. Que aí você vai ficar mais vulnerável para ele te matar. Então você tem que reagir. Né? Você tem que reagir de alguma forma e vencer a guerra. Pra você ter paz. Vai ter paz depois disso? Vai depender muito da sua atitude. Vai depender muito de onde você está. Tá? Hoje em dia... É... senhores... Hoje em dia... Parece, eu, eu, pelo menos, eu me enxergo assim. Eu me sinto... Eu me sinto um matadouro de vez em quando, sabe? Porque não importa o que você faça. Não importa o que você... Como você lute no final das contas é, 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 parece que você está indo assim para um caminho onde vão matar você onde vão te executar de fato sabe? mesmo que você esteja certo mesmo que você esteja com razão etc e é, já era sabido né, disso todo mundo sabe que nada vai, vai, vai melhorar nada vai melhorar vai melhorar vai melhorar um pouco para aqueles que estão dispersos vai melhorar um pouco para aqueles que estão buscando a sua libertação vai melhorar um pouco aqueles que estão se preparando para a batalha para as batalhas da vida Sim, aí vai ficar um pouquinho melhor Ah, para aqueles que não estão se preparando É fogo mesmo, não tem história Não tem história mesmo Não acham que vai ser diferente, porque não vai Pode demorar um pouquinho, pode, mas vai acontecer Vocês não tenham um dúvida disso Tá? Vocês não têm um dúvida hum? Ué Quer ver uma, uma, um, um exemplo bem básico? É só você olhar aí, na, onde você mora Essas moças, né Que curtem pra caralho Não estão nem aí pra um trabalho, nem pra estudo Nem pra se preparar, só que tal Curtem e tal engravida, acabou a festa aí, já começa a, a, a desgraciar aí, né? Ah, pode arrumar aí um, um sujeito aí para sustentar, não sei o que, não sei o que. mas no, no fim das contas é uma vida de merda, é uma vida de merda. E para os caras é a mesma coisa, é o cara que não se preparar, o cara que não ficar ligado nas coisas, este aí vai se foder. E é bem feito, eu não tem dó não, tem um pingo de dó, sabe? Não tem um pingo de dó, porque já falei isso para vocês. Eles olham para você, você levantando cedo, indo trabalhar e estudar, eles acham que você é um trouxa. É, na verdade, eles não acham, mas têm certeza absoluta que você é um trouxa. Hum? E é muito bom que eles achem que você é um trouxa, porque isso faz com que eles não corram atrás das coisas que você corre atrás. Então é menos um, é, menos um adversário para te atrapalhar na busca do seu objetivo. Ou seja, você vai vencer de qualquer forma e esse idiota, mais cedo ou mais tarde, vai se fuder. E isso aí é justiça. É a justiça natural do universo. Essa é a justiça natural do universo. Não tem como você in intervir nisso aí. Se você tentar intervir nisso aí, você vai se fuder. O universo vai acabar com você. Tá? Então, voltando um pouquinho, eu dou uma desviada no assunto, né? O negócio do interior. Pode ser que sim, que se você queria uma coisa mais pacata, pode ser que realmente resolva, resolva o seu problema. que nem todo interior é. é, é é muito interior, sabe? É, tem umas paradinhas assim, um um hospitalzinho legal, tal. Tem uma boa internet, tal, mas tem interior que é bem bem quebrado mesmo. Então, tem que tomar cuidado com essas coisas, né? Tem que se atentar a essas coisas se preparar o máximo possível. É... eu acho que aonde você estiver, você tem que estar preparado, tá? Se é na cidade grande, cidade média, cidade pequena, é... tem que se preparar, cara, porque o Brasil não é para amador, não. Tá? Não é para amador. Pra você tem uma ideia? Eu vou contar um caso que aconteceu, que dia que foi, sei lá, sábado, cara eu acordo todo dia às seis da manhã pra mim ir trabalhar, é, treino né, tomei o banho, treino e tal, não nessa, não nessa ordem, mas assim, eu faço essas coisas, tomo banho, treino, tomo um café da manhã, me arrumo e vou trabalhar, então eu tava chovendo pra caralho, ó, o dia inteiro chovendo, frio, sabe qual é? Sabe aquele dia perfeito pra você ficar em casa, deitado na sua cama, lendo um livro, jogando um videogame, assistindo qualquer paradinha, uma série, um filme, qualquer coisa que você gosta de fazer? Dia perfeito. Mas não, você tem que ir lá, bater cartão, fazer a sua obrigação pra pegar o seu saláriozinho no final do mês, certo? E aí você vê pessoas que podem ficar em casa tranquilos. Não precisam né, trabalhar. Estão de folga no sábado, no domingo. O que eles que fazem? Ficam mais na rua de manhã. Isso é muito comum, tá? Na cidade grande, assim, nas favelas, nos subúrbios tal. Os caras fazendo um escândalo, tomando, é bêbado dia de manhã, sabe? Totalmente drogado, totalmente alucinado. Puta que pariu, velho. Tu olha aqui dá uma raiva, sabe? Não dá uma raiva porque o cara tá se matando, é porque por mim é que se mate mesmo. Mas tá aquele e fala, porra, o que, eu, eu queria estar tá em folga pra descansar, sabe? Pra fazer alguma coisa que preste, pra usar o meu tempo. E o cara tem todo o tempo do mundo ali. Filha da puta, né? Sabe? Então, é, é, cara, é incrível. O negócio só piora. É, aqueles que acham que vai melhorar desse, nesse molde para todo mundo, não vai. É só você se preparar mesmo e é isso aí, tá? Então, eu espero que esse conteúdo tenha te agregado alguma coisa. Não sou o dono da verdade. Posso ter falado uma bobagem ou outra aqui. Você pode discordar, pode comentar à vontade, desde que você seja sempre educado. Se não for, já sabe o que acontece, né? Esse conteúdo vai pro ar o mais rápido possível. É, provavelmente daqui um dia ou dois. Estarei publicando um relato de um, de um indivíduo que me fez questionamentos de como dizer o um não de uma vez por todas, como conseguir dizer o um não de uma vez por todas. Eu vou gravar esse conteúdo, lendo o relato dele, dar minha opinião acerca do assunto e encontro vocês por aí. Um grande abraço a todos, obrigado pela companhia mais uma vez e até mais. Fui!